Akio! Lumos! Isso parece intrigante. Futuro campeão passando.
Revele-o. Lumos. Revele-o. Dá-te-o.
Eu posso ajudar você, se parar e conversar comigo. O senhor queria me ver? Ah, sim. Permita que eu me apresente. Atualmente, poucos alunos se lembram de mim. Sou Eldritch Diggory, ex-ministro da magia e fundador do programa de recrutamento de aurores ao seu dispor. Acredito que você pode ajudar a solucionar um caso antigo de assassinato, graças ao livro que encontrou e às páginas ausentes. Como sabe sobre o livro e as páginas? Nós, retratos, sabemos mais do que você imagina. E quase todos são bons em guardar segredos. Então, o que me diz? Estudantes da Lufa-Lufa como você certamente gostariam de ajudar a fazer justiça. Farei o possível. Perfeito! Não esperava outra coisa de você. Minha sobrinha neta, Helen Fisselwood, pode contar mais detalhes. Ela já se aposentou, mas era uma excelente auror. E o assassinato não solucionado era um caso dela. Costumo visitar meu retrato na casa dela, no vilarejo de Alto Hogsfield. Devo avisá-la da sua visita? Como algumas páginas de um livro podem ajudá-la a resolver um caso antigo? Um garoto desapareceu com as páginas. Mas ninguém encontrou o corpo. Mesmo assim, uma garota foi condenada por sua morte. Acredito que as páginas poderiam inocentá-la. Minha sobrinha neta pode contar mais detalhes. Pode me contar mais sobre a sua sobrinha neta? É uma especialista quando se trata de aurores. Foi um prodígio aqui e depois serviu de forma exemplar ao Ministério. O entusiasmo dela não diminuiu nem um pouco após a aposentadoria. Costumamos relembrar casos antigos e nossos dias de glória. Não se ofenda, mas às vezes gosto de escapar dos estudantes e conversar com alguém que conhece o meu legado. Quando o senhor foi ministro da magia? Há mais de 100 anos. De 1733 a 1747, para ser exato. Vi de tudo um pouco. E não tive a chance de realizar tudo o que eu podia. Eu estava reformando o Azkaban quando fui vítima de varíola dragonina. Espirrei faíscas até o meu último suspiro. Vou visitá-la agora mesmo. Ótimo. Com a sua disposição e a mente afiada dela, esses mistérios estarão resolvidos mais cedo do que imagina. Então, espero te ver lá em breve. Aonde o senhor queria que eu fosse? Alto Hogsfield, para encontrar minha sobrinha neta, Helen Thistlewood. Ela deve saber sobre as páginas que faltam, lembra? Vou visitá-la agora mesmo. Ótimo. Com a sua disposição e a mente afiada dela, esses mistérios estarão resolvidos mais cedo do que imagina. Thank you.
Quando o que se perdeu for encontrado, a traição... Já aprendeu direitinho, né? Revelio. Thank you.
Meus pais ficaram contentes em ouvir que o Black ia ficar no comando. Nossas famílias são amigas há séculos. Quem será que vivia aqui? Revelio!
Incêndio! Estou bem treinado para contar dinheiro. Adoraria um trabalho no Freeman. Thank you.
Thank you.
Esse deve ser o local que o ministro Diggory falou. A Ellen mora em algum lugar por aqui. Aí está você. Que bom que seguiu o meu conselho. Madame Thistlewood, conheci o quadro do seu tio-avô na minha sala comunal. Foi ele que me enviou. Que bom que veio. O tio Eldritch acredita que o livro que você encontrou, junto com as páginas perdidas, são relevantes para um caso não solucionado da minha época como Auror. Muito bem. Tô ouvindo. Décadas atrás, um aluno chamado Richard Jackdaw desapareceu depois de ir ao encontro de uma garota chamada Anne. Nunca encontraram o corpo dele. Quando o fantasma sem cabeça dele apareceu em Hogsmeade sem saber como tinha morrido, Anne foi condenada pelo assassinato e enviada para Azkaban. Em grande parte por causa do testemunho de uma garota chamada Apollonia Black. Por ciúme, eu acho. Parece terrível, mas não sei como eu posso ajudar. O álibi da Anne era um tanto confuso. Ela disse que Jackdaw prometeu aventuras, algo sobre um mapa que ele encontrou em algumas páginas roubadas do Pirraça. A senhora acha que o Pirraça arrancou as páginas do livro que eu achei na sessão reservada? Se acreditar no meu tio-avô, sim. Pelo menos é disso que os retratos em Hogwarts suspeitam. Anne afirmou que Jackdaw tinha pedido para ela seguir o mapa ao seu lado, mas só depois de solucionar os quebra-cabeças que ele havia preparado. Um jeito estranho de cortejar uma garota. Ela jura que não resolveu nem o primeiro quebra-cabeça, que eles nunca se encontraram. O fantasma de Jackdaw sumiu tão rápido quanto apareceu. Sem o quebra-cabeça, as páginas ou os restos de Jackdaw, Anne foi enviada para Azkaban por causa do falso testemunho de Apollonia. Eu não entendo. O que eu posso fazer para ajudar? Eu acho que a Anne conseguiu resolver o primeiro quebra-cabeça, mas depois de Azkaban, ela já não é mais a mesma pessoa. Ela só vai aceitar falar com alguém em quem confia. E ela não confia em ninguém. Mas você tem uma ligação com as páginas do Jackdaw. Se falar com a Anne, talvez ela revele alguma informação nova. Que história horrível. Se você acha que eu posso ser útil, eu vou com você. Que ótima notícia. Você receberá muitas honras pela sua bondade e bravura. Por sorte, ser uma aurora aposentada tem suas vantagens. Podemos aparatar até ela. Já acompanhei ministros, professores e muitos outros àquele maldito lugar. Admito que nunca levei alunos, mas vou te proteger. Você pode me falar mais sobre a Apollonia Black? Garota miserável e vingativa. A Apollonia disse que a Anne mandou matar o garoto por ter partido o coração dela. A influência da família Black sobre certas pessoas no ministério e o fato da Anne ter nascido trouxa selaram o destino da menina. Gostaria de saber mais sobre a Anne. Coitadinha. Nunca foi muito brilhante. E sua falta de juízo acabou sendo seu fim. Eu meio que suspeito que o Jackdaw e a Apollonia estavam só brincando com ela. Quem imaginar que ele acabaria morto? Ela não lidou bem com Azkaban. De certa forma, ela me culpa por não ter provado sua inocência. Eu gostaria de limpar o nome dela. A senhora disse que o fantasma do Jackdaw desapareceu logo. Aonde acha que ele foi? Eu não faço ideia. Está claro que ele nunca fez o tipo comportado, sempre em busca de aventuras. Meu palpite é que ele cansou da Escócia e se mudou para o outro lado do mundo. Muito bem. Vamos lá. Não se mova. Vou aparatar com você. Não se preocupe. Eu nunca estronchei ninguém. Tenha muito cuidado naquele lugar horrível. Logo estaremos lá.
Isso deve mantê-los afastados por hora. Mas saiba que você pode sentir um certo desespero. Vai passar. Agradeço pelo aviso. Esse lugar é realmente terrível, mas vamos sair em breve daqui. Siga-me. Os dementadores não nos farão mal, mas cuide-se. Nunca pensei que veria o interior de Azkaban. Dementadores nojentos. Nem eu consegui convencer o Ministério a se livrar deles. Não precisa desses monstros. Cuidado com a Anne. Ela está aqui há muito mais tempo do que a gente. Se tivesse a minha varinha, já teria lançado o Crucio em vocês. Você não me assusta. Hogwarts não ensina nem metade do que você deveria. Aquela bruxa que anda com você tem uma aura sombria. Posso sentir. O que eu tô ouvindo? Talvez a morte piedosa esteja se aproximando. Ninguém na escola vai acreditar nisso. Agora lembre-se, a Anne está aqui há muito tempo. Os dementadores não são gentis. Tenha paciência e fale com calma e respeito. Você é a Anne? Quem tá aí? Quem tá falando comigo? É a morte? Enfim, veio me buscar? Eu sou estudante, em Hogwarts. Eu achei o livro que você falou que te inocentaria. Ah, o livro, o livro! Um mistério vivo, as páginas encantadas jamais encontradas. O velho que nada governa vagueou pela caverna. Em alto Hogfield está marcado meu destino antes selado. Você está dizendo que as páginas perdidas estão em uma caverna, perto de Alto Hogsfield? Hogs Villa! Field, amiga! Casa em ruínas, um cofre abriga! Um cofre em alguma ruína, perto de Alto Hogsfield. Não custa nada procurar. Não custa olhar, não custa olhar! As páginas do livro vai encontrar! Helen! Helen! Sinto você. Chegue mais perto. Quero te ver. O que foi, Anne? Vá. Vá para a caverna. Está em segurança agora. Já tem o que precisa. Eu vou ficar bem quando... Mas, Madame Chisewood, eu... Tá bom. Eu vou achar a caverna do Jackdaw.